Temperaturas altas e a incidência maior de chuvas. Este período do ano é propício para a proliferação de mosquitos, entre eles o Aedes aegypti, que transmite a dengue, entre outras tantas doenças. Os estados da região sudeste do Brasil vêm registrando alta no número de casos de dengue. É o que alerta o Ministério da Saúde. Segundo a pasta, o crescimento se dá em todo o país, mas em especial nos estados de Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo e aqui no estado capixaba. Como nós estamos no cenário aí no momento de da questão do calor, chuva, sol, isso facilita também para a proliferação do vetor. Então a gente pode ter aí um aumento de casos, também levando em consideração que nós tivemos a circulação de dois sorotipos, que é o sorotipo 1 e o 2. E isso pode piorar porque tem condições favoráveis e no Brasil existe a circulação do sorotipo 3, o que pode também facilitar aí a disseminação da doença. De acordo com o governo do estado, este ano até agora já foram registrados quase 180 mil casos de dengue. 89 pessoas perderam a vida. Esta está sendo considerada a maior epidemia já registrada aqui no Espírito Santo. Nós tivemos 2019, 2013, quando nós tivemos as maiores epidemias, essa supera todas as outras anteriores. Então, o número de óbitos no modelo que está deve chegar a 100 óbitos no final do ano. Para evitar pegar a doença, a melhor forma é a prevenção, ou seja, nada de água parada. O governo do estado, junto às prefeituras, fazem trabalhos de limpeza e visita as residências para evitar possíveis criadouros. Mas, claro, é importante cada um fazer a sua parte. É importantíssimo, né, que cada um faça a sua parte, principalmente agora, né, nesse período do verão. O mosquito tende a acelerar mais o ciclo. Normalmente, o mosquito, desde que ele deposita os ovos até o nascimento do mosquito, dá em torno de 7 a 12 dias. No período do verão, isso pode reduzir. Então, as pessoas precisam estar fazendo um cuidado maior. Se tirar um dia na semana para inspecionar, já é o suficiente. Então, todos os locais que podem servir de criadouros, eliminar, você vai evitar que o mosquito complete o ciclo e, consequentemente, evita a doença. Atenção também aos sintomas e ao menor sinal, hidratação e sempre procurar ajuda médica, até porque há outros vírus em circulação que têm sintomas parecidos. Dor nos olhos, que chama de dor retroorbital, náuseas, né, dor de cabeça, tonteira e muita dor no corpo. Normalmente o que caracteriza um paciente muito suspeito de dengue aí é dor no corpo. Nós temos quatro vírus que são predominantes hoje. Então, influenza A, influenza B, o vírus sincicial e a Covid. E quando a gente olha, um dos sintomas como febre, por exemplo, está presente em todos esses agravos. Então, observar, né, essa questão desses sintomas e procurar o serviço de saúde.